Olá pessoal, começando aí mais uma videoaula. Hoje eu quero mostrar para vocês como usar esse frezador que é a Camélia Crispa. Então, primeiramente, a gente vai mostrar como fazer o molde. No caso, o modelador, ele é o próprio molde que você tem como base. Você só vai riscar em volta, depois recortar. Se preferir pintar antes usando tinta PVA, é uma escolha. Se tentar, quiser fazer a tintura, né, a tonalização com tinta de tecido e álcool, eu aconselho vocês fazerem depois dela pronta, né, depois dela já montada, que é mais fácil. Uma coisa que eu quero mostrar aqui pra vocês é que, além da flor, a gente também tem esse outro modelo de flor, que pode ser a Sempre Viva ou o Crisântemo, que foi feito também com esse mesmo modelador. Para isso, a gente só recortou o molde que a gente fez com pedaços menores, tá vendo? Eu tirei um pouco a borda e usei somente o meio. E também foi muito prático para fazer sépalas. Olha que bacana que fica. E dá um acabamento perfeito nas flores. Então eu vou mostrar para vocês como fazer esse moldezinho aqui. Apesar de que eu vou deixar no link do vídeo o link para vocês ter acesso a esse molde. Então, o que que a gente vai fazer? Olha, com uma placa de EVA, eu vou cortar um pedaço aqui. Pra gente começar a fazer aquele molde ali, vocês riscam em torno do modelador. Então aqui eu já tenho o molde da rosa pronto. Em particular, gente, eu gosto de recortar depois dele frisado. Então eu prefiro usar um pedacinho assim maior e depois que eu friso é que eu recorto. Mas como agora o momento é para ensinar a fazer esse tipo de sépala aqui, você pode fazer de vários tamanhos. Tanto que aqui eu fiz alguns tamanhos para poder fazer essa flor. Então aqui tem três tamanhos, tem o pequenininho, o médio e o grande. Para isso a gente vai fazer o seguinte, ó, o tamanho que eu quero, a minha estrelinha é onde eu vou marcar com um ponto, vendo? Então esse ponto aqui é meu ponto de base, o tamanho da minha estrelinha. Então eu só vou vir desenhando até o meio. Aí depois é só vocês recortar e ter o molde. Porque eu vejo o pessoal aí na internet brigando, ah, vocês posta, mas não posta o molde e tal. Então, faça aquele trabalho independente, né? Tem como você criar seu próprio molde sem ficar dependendo da boa vontade de algumas pessoas que às vezes nem responde. Feito isso, é só recortar e daí pra frente começar a trabalhar. Então vamos lá, porque agora eu vou mostrar pra vocês como frisar e como montar as flores. Então, como eu falei para vocês, eu gosto do EVA um pouco maior, igual aqui, e eu geralmente eu recorto depois que eu friso. Uma coisa importante: cada modelador ele tem um ponto de encaixe. Então, vocês prestem atenção, ó, nessa marquinha aqui. É o encaixe perfeito para essa daqui. Então ele tem que estar nessa posição. Se você colocar ele de outra forma, ele vai encaixar, só que não vai frisar bem. Aí é onde a pessoa começa: ai, frisador não presta, porque frisador de resina. Gente, frisador de resina é tão bom quanto o de alumínio. A questão é que o de alumínio é indicado para quem trabalha com flores em tecido e para quem trabalha apenas com EVA, que é o meu caso. Então a gente usa os frisadores de resina que tem o mesmo efeito e é bem mais barato. Lógico que tem alguns modeladores aí no mercado que não tem qualidade. Mas estamos falando de como usar de forma correta. Então aquece bem o EVA. Gosto de usar o ferro de passar porque tem como você controlar a temperatura. Porque no mercado você encontra EVA de várias espessuras e marcas. E a sanduicheira não tem como você fazer isso.
Aqueceu bem, posiciona. E já está modelado. Como eu disse para vocês, eu gosto de recortar depois já dele frisado, que fica até mais fácil para recortar. Bom, esse é o jeito que eu gosto, né? Não quer dizer que todo mundo tem que fazer assim. Cada um se adapta a trabalhar de uma forma. O mesmo, gente, serve para sépala, tá? A sépala, vocês cortam ela um pouquinho mais fina. Lógico que aí agora vocês podem pintar ou então na hora de recortar, recortar mais fino. Aí vai depender de vocês. Aqui para fazer a sépala, eu usei a tinta de tecido da Acrylex verde musgo. Mas se vocês for usar tinta de tecido, aliás, eu usei tinta PVA. Se vocês for usar tinta de tecido, usa com álcool, ela é diluída em álcool, que é melhor para trabalhar. Essa videoaula eu posso fazer ela tanto usando botão como sem botão. Eu vou ensinar os dois meios de ser feito, mas não que seja necessariamente usar botão. Tanto que eu nem vou mostrar como é que frisa nem nada. Esse aqui é o botão normal da rosa, que é o botão conjugado. Mas se você tiver o botão com pétala unitária, também é a mesma coisa. Então, para montar o botão, o que, que a gente vai fazer? Eu vou usar a lã. Faz algumas voltinhas. Isso aqui é só para dar enchimento, tá? Se você não tiver lã, pode usar pedacinho de EVA também, que as tirinhas de EVA faz o mesmo efeito. Um pedacinho de arame. Lembrando que o arame, esse aqui é o 16 mm, você vai cortar ele do tamanho que você quer o galho da sua flor. Então, é proporcional ao tamanho. Se você quiser um galho pequeno, vai cortar o arame pequeno. Se quer um galho maior, corta-se o arame um pouco maior. Eu vou mostrar pra vocês como fazer o botão inicialmente. Ó, pontinha com pontinha. Cola só nesse pontinho aqui em cima, tá? Sempre juntando as pontas. Feito isso, intercala. Posso usar só com uma camada, como também posso usar com duas. No caso, eu vou fazer com duas. Então, novamente, agora intercalando, tá? Posso pôr um pinguinho de cola já em cada pétala, porque como a gente agora vai só intercalar, ó. Já tenho aqui o meu botãozinho de rosa. Eu vou usar a tinta de tecido dissolvida em álcool. Então, já tem uma misturinha feita aqui. A tinta é proporcional ao que você quer. Se você quiser a tinta mais escura, mais tinta, menos álcool. Se quer mais clara, é o oposto. Aqui eu tô usando rosa pink e o salmão. Então, tenho aqui as duas misturas de tinta. Como a gente vai usar primeiro o rosa, ó, mergulhei, tiro o excesso. Aí agora eu vim com a pétala. Eu intercalo. E agora eu vou fechando ela. Sempre intercalando, viu, gente?
Esse é o método para fazer a rosa com o botão, mas como eu falei para vocês, eu vou ensinar também sem essa parte aqui do botão, fazer ela aberta. Para fazer uma segunda camada, é só ir intercalando. Vamos supor que agora eu quisesse fazer só um botãozinho dessa forma, o que que eu poderia fazer? Pegar a sépala e já finalizar. Então, aqui eu já teria um botão de rosa semi-aberto. Para dar continuidade na flor, a gente vai intercalar mais camadas. Segurou, colou. Aí agora, para dar aquele tom de degradê, é que a gente mergulha ela num tom mais claro. E ela vai ficar assim. As demais camadas, eu não vou colocar na tinta. Simplesmente vou só apenas colocar e ela vai fazer esse tom de degradê. Então aqui, como eu já tenho a rosa já semi-formada, agora é só colocar a sépala e finalizar. Então, essa é o primeiro modelo que eu falei pra vocês, que é a camélia crespa com botão. Agora, vamos fazer a camélia crespa aberta. Então, tenho aqui um pedacinho de arame. A gente vai usar esses pedacinhos aqui de corda. Vou cortar um pedaço aqui. Fita crepe ou fita banana, não sei como é que vocês conhecem. Vai fazer simplesmente isso aqui, ó. Tira e espalha ela na fita crepe. Isso é pra gente começar a fazer o botão, tá? Pra ela ficar aberta. Aí aqui vocês passam cola. E dobra essa parte aqui pra cima. Deixa secar. Aí eu vou usar agora essa linha, que é aquela a linha princesa. É uma linha mais fina, mas pode ser também linha de crochê. Fazem-se algumas voltinhas. Às vezes, quantas voltas? É a quantidade que você quiser. Se quiser com mais linha, mais volta. Menos linha, menos volta. Faz um ganchinho. Ó, passa toda a linha aqui no meio. Com o alicate a gente prende bem aqui embaixo. Aí agora a gente vai recortar isso aqui. Vou usar também esses pomponzinhos aqui de lã. Vocês encontram essas bolinhas em casa de armarinhos. Passo cola aqui no meio e colo ele aqui.
Agora, para dar o acabamento final desse botão, a gente vai passar a cola aqui nessa lateral e colar ela aqui em volta. Ele vai ficar desse jeito. A diferença agora da nossa rosa é que a gente vai mergulhar as pétalas, as duas primeiras, na mistura de tinta com salmão, antes de começar a montar as flores. Como aqui no meio agora, aí vocês esperam secar, tá, gente? Mas aqui, como a gente tá, pra não tomar muito tempo, ó, faz um furinho aqui no meio. Só dá uma leve levantada nela aqui, ó. Não vai ficando assim. Como eu falei pra vocês, é só as duas primeiras. As demais vão ser tudo branquinha. Intercala uma pétala da outra. E a cola é só aqui embaixo agora. Olha que linda que ela vai ficar. As demais é a cor natural do EVA, então eu não vou colorir. Porque é justamente agora que dá aquele tom de degradê das flores. Eu coloquei uma, duas, três, quatro, cinco camadas. Então, já tenho a flor basicamente pronta. E agora, para dar o acabamento, tem aqui a sépala. Eu fiz usando o mesmo modelador, como eu falei para vocês. No acabamento final aqui do caule, eu uso essas mangueirinhas de silicone, que é aqueles espaguete de cadeira, né? Aquelas cadeiras de fio. Dobra essa pontinha.
frisador da folha, gente, eu fiz com essa folha morango, mas vocês podem usar qualquer outra folha. A folha, ela basicamente qualquer uma. Mas nesse caso aqui, eu vou mostrar para vocês também o molde. Eu fiz a partir da folha, só que com uma diferença. Ó, vou recortar ela aqui. Tamanho normal que eu fiz. Só que eu vou recortar ela novamente, ó. Só que agora fazendo esses biquinhos. Vai ficar um pouquinho menor. A pintura é da mesma forma que eu falei com vocês aí. Você usa esponjinha dessas de lavar roupa, lavar louça e pinta. Pra frisar é a mesma coisa. Então, pra fazer o caulezinho, 3 folhinhas, 2 arames. A gente vai colocar uma de cada lado. Na outra a gente coloca só uma. Aí agora com a fita floral, a gente começa fazendo aqui em cima. Pega a que tem 2, ó, passa primeiro um lado, agora você dobra e coloca ela na mesma altura, tá vendo? E passa novamente a fita. A terceira, você põe ela um pouquinho mais pra cima, tá vendo? Um pouquinho mais em cima das duas. Continua com a fita floral. Essa pontinha aqui que sobrou, dobra pra cima, cobre de novo com a fita floral e desce. E assim a gente tem a nossa rosa camélia crespa. Você faz vários galhos e monta aí o seu arranjo. Agora, como eu prometi pra vocês, eu vou mostrar fazer uma outra flor usando o mesmo frisador, só que em tamanhos diferentes, tá vendo? Então, eu tenho ele grande, médio e pequeno. A gente vai usar 2 pequenos, 3 médio e 2 grandes. Os 2 grandes a gente vai frisar para poder montar a flor. Só dar uma limpada aqui na mesa. O miolo eu vou fazer igual que a gente fez da rosa. A gente vai pegar esses pedacinhos de corda, vai abrir eles.
Uma dica que vocês podem usar, que fica legal. Depois que vocês fizerem essa parte aqui de colar ele na fita, cola essa parte dele aqui primeiro. Depois vocês pegam a cola branca, cola de escola normal. Mergulha essa ponta dela aqui e depois mergulha no fubá. Aí ela vai dar um efeito bem bacana. O processo dessa flor é o mesmo que a gente fez na rosa. Como eu falei pra vocês, aqui eu usei aquela linha princesa, ou pode ser também linha de crochê. Dobrinha na ponta, interlaça a linha, e prende ela aqui. Aí, para não ficar esse miolo aqui à mostra, a gente põe lá o pompom. E agora a gente vem colocando a fita com sisal, né? Sisal ou corda. Feito isso, é só abrir ela. Vou botar aqui que ela colou aqui no meio. Primeiro momento a gente olha e fala, nossa, meio estranho esse negócio, né? Mas depois fica bem, bem bacana o resultado. Aqui, pessoal, é a mesma coisa. Eu vou mergulhar as duas primeiras pétalas, só que a gente vai usar só na cor de rosa. Ó, mergulhei. Aqui, se ficar muito grosso, vocês podem cortar um pedaço. Então, mergulhei ela na tinta cor de rosa. Primeiro ela vai ficar assim.
A segunda, a mesma coisa. Sempre intercalando, tá, gente? Essa cola. Agora a gente vai usar os tamanhos médios, são três. Agora pra frente eu já não vou mais misturar na tinta. Olha que lindinha que ela vai ficando. Aí, como eu falei com vocês, a gente vai fazer agora frisar as pérolas grandes. Ó, como eu falei pra vocês, eu cortei, fiz as pontinhas, tá vendo? Estão cortadas com biquinhos. Com o mesmo modelador. Deixa no ponto de encaixe. Ó, posiciono. Olha que bonita que fica. Posiciona no meio. Aí, pra terminar, a gente agora vai colocar os tamanhos grandes.
cola só sempre aqui embaixo. O segredo é sempre intercalar uma na outra, nunca colocar uma por trás da outra. E olha que linda que ela fica. Aí agora é só colocar a sépala. Vocês perceberam que com o mesmo modelador, dá pra, no caso aqui eu fiz dois tipos de flor e ainda uma sépala. Tá vendo? Só mudei a forma de cortar e montar. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa videoaula. Tá aqui pra vocês verem o botão. Sempre viva que a gente fez. E a florzinha fechada, que é a Mayra Kiska. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu likezinho aí, o joinha, não esqueça de dar o seu joinha. Compartilhe o nosso vídeo com mais pessoas. E aguardo vocês numa próxima videoaula, ok? Obrigada, tchau, tchau!